foi seguida? Minha mãe acha que eu tô na aula de Ikebana. O anel que você deu pra sua mãe era falso. Esse é o verdadeiro. Como isso é possível? A última das Tsurugis não é a sua mãe. É você. As regras da sua família não precisam ser as que seus ancestrais criaram. De agora em diante, você faz as regras.